meus amores, estou de volta com mais um tutorial. Esta semana vou mostrar-vos como é que faço os meus saquinhos de alfazema. Preparei este coraçãozinho bem pink. Este dá para pendurar nos cabides, no roupeiro, dá para pendurar nas maçanetas das gavetas, nas portas. Pronto, tem muitas utilidades, vocês penduram onde bem entenderem. Eu conjuguei desta maneira, podem conjugar da maneira que quiserem. Eu pessoalmente gosto que ele fique fofinho, por isso junto com a alfazema misturo enchimento, porque eu não gosto lá muito deles muito rijos. E então misturo um bocadinho de enchimento junto com a alfazema. A minha alfazema eu compro-a no supermercado. Há alguns supermercados que passo a publicidade porque não recebo nada por isso, mas eu a minha alfazema comprei-a no Jumbo. O Jumbo agora tem uma parte onde vende chás avulso e é lá que encontram a alfazema. Há outros sítios onde se pode comprar, mas eu a minha em particular comprei no Jumbo. E pronto, espero que vos sirva de inspiração. Espero que gostem. Vamos então começar a fazer o nosso saquinho de alfazema. Este é o molde, vou fazer um coração. Fui eu que o desenhei, se por acaso quiserem, eu vou deixar o link aqui em baixo deste modelo para poderem fazer download. Eu vou seguir os temas cor-de-rosa, porque este saquinho de alfazema em princípio vai ficar aqui no ateliê e como ele está em tons de cor-de-rosa, é para seguir o tema e por isso vou fazer aqui com estes dois paninhos. Vou começar por transferir o molde para o tecido. Já tenho aqui um feito. Vou desenhar outro. Atenção para deixar um intervalo entre os corações, entre os traços, porque vamos cozer em cima do traço e convém deixar aqui uma margem para que o tecido não desfie. Por isso agora é só transpor. Temos os dois corações recortadinhos. Eu vou decorá-los. E para decorá-los, o que é que eu pensei? Vou fazer um coração menor para colocar aqui à frente. Mais uma vez, vou desenhar um coraçãozinho. Não vou. É muito fácil. Eu quero que ele seja mais pequenino, mas eu depois também disponibilizo um coração mais pequeno, se quiserem fazer depois download. Dobro o pano ao meio e vou recortá-lo. Assim. Eu tenho uma tesoura
destas de zigue-zague e vou dar aqui um retoquezinho nas pontas. Não é obrigatório, mas como eu tenho a tesoura, fica engraçado. Aqui assim. Para que ele fique com um ar ainda mais artesanal, vou cozer este coração pequenino à mão com um pontinho de alinhavo. Se quisermos adicionar ainda mais decorações, estejam à vontade. Eu gosto dele assim. Agora vou costurar. O lado direito do tecido convém estar virado um para o outro, assim. Ou seja, fica os lados do avesso virados para nós. E agora é costurar aqui pelo risquinho, deixando aqui uma margem, aqui, mais ou menos assim, um bocadinho, assim, esta margenzinha, sem costura, para nós podermos colocar o enchimento. Como veem, convém deixar este intervalo sem costura para depois conseguirmos enfiar o enchimento. Agora vamos alfinetar para os tecidos não se moverem do sítio. Verificamos se as costuras por acaso coincidem umas com as outras. Está bom, vamos costurar. Pronto. Temos aqui o nosso coração costurado, com aqui um bocadinho aberto para se poder colocar o enchimento. E agora tem que se ter um cuidado especial. Como tem partes curvas, quando formos a revirar e que fique bonito, convém dar aqui uns pequenos cortes no tecido. Assim. Sem cortar a linha, mas dar assim uns pequenos cortes nas partes arredondadas.
Agora vamos virar ao contrário. E temos então o nosso coração. Agora é encher. Eu gosto de que os corações fiquem fofinhos, por isso não encho só com alfazema. Costumo colocar um bocadinho de enchimento para que misturado com alfazema para que eles fiquem mais fofinhos. Senão ficam muito rijos e eu não gosto. Por isso vou enfiar um bocadinho de enchimento. Não é preciso muito. Agora vamos à alfazema. Uma maneira mais prática de colocar alfazema e não fazer muito lixo, eu descobri que utilizando um funil e colocando assim, não faço lixo absolutamente nenhum. Esta colher, por acaso, é muito prática. Isto foi um brinde da Tupperware. Não vos aconselho a comprar, lá está, porque não está à venda. Se tiverem alguém que venda Tupperware e que comprem algum produto, perguntem se têm alguma colher destas que vos possam oferecer como brinde, porque realmente foi um brinde que me deram. Mas é muito funcional para esta situação. Pôr mais um bocadinho de enchimento. E agora é só cozer. Aqui este bocadinho. Agora vamos cozer este bocadinho. Podem cozer à máquina, podem cozer à mão. Eu vou dar aqui um pontinho à mão. E pronto, está o nosso coração fechadinho. Agora temos que pôr aqui uma fitinha para pendurar. Vou colocar aqui esta cor de rosa. Thank you.
E vou prender aqui assim com um botão. Um botão branco. Tenho aqui a fita e vou prender aqui com um botãozinho. Pronto. Também é uma ideia, se não tiverem alfazema e quiserem um alfinoteiro, podem fazer um coraçãozinho destes. Ah, e ele até fica bem aqui na máquina de costura, olha. Tive esta ideia agora e também fica engraçado. Olha tão giro que fica. Assim, para colocar as agulhas. Olha, ficam cheirosas. Também é uma ideia engraçada. Mas o que eu quero não é isto. Porque já tenho um alfineteiro. Ah, este é o meu alfineteiro de dedo. Posso pôr assim. Eu depois, se fizerem questão de saber como é que ele se faz, coloquem aí embaixo nos comentários que eu posso fazer um tutorial a explicar como é que ele se faz. Bom, mas a estrela de hoje é o saquinho de alfazema.